Olá, meus meninos, hoje eu vou mostrar para vocês as novidades. E olha, diários de membros! A partir de 1 de janeiro, nós estaremos lançando super novos benefícios para os membros do Animal. O novo giro diário, criado somente para membros, é apenas uma das muitas novidades que virão em 2017. Que demais! Giro diário de membro, gente! E os não membros, eu tenho um giro diário só para eles, que é um giro diário comum. Mas para os não membros vai ser ótimo, porque vai ser só deles. Vocês estão de volta, bem a tempo do Natal, os centros retornaram a diamar. E estão disponíveis aos membros pela bagatela de 1.000 joias. Isso nós já estávamos sabendo. Urso Polar Mascote, lote 1. E, gente, aqui tá as mesmas novidades que apareceram. Olhem, eram essas novidades que apareceram na última novidade que teve. São as mesmas novidades que teve antes. Por que será que são as mesmas? Mas, gente, essa é a novidade de hoje, porque as outras todo mundo já sabia, né? E vamos ver se tem a garrafa hoje, só para tirar a dúvida. Calma, agora eu não posso trocar. Nossa, gente, é muito legal essa novidade. Dia de janeiro tá chegando já é dia de 9. Olha que glitch, gente, um bug. Que aconteceu uma página extra. Estranho. Calma. Pronto. Será que esse é um bug? Sai andando? Não. Sai andando, clique. Sai andando. Que horror. Ah, não sei, só foi um bug do nada, né, gente? Olha que legal. Olha esse dia. O mais legal é que só tem mais chances de conseguir diamante. Mas gente, o mais legal é que tem a chance de 2 diamantes. E 2 diamantes por 3, em 3 assim, dá 6 diamantes. Isso é muito legal, porque os não membros, como os não membros, eles gastam menos porque não tem tanta coisa. Mas os membros gastam mais, porque olhem aqui na loja de diamantes para vocês verem. Meninos, olha, tem muita coisa que os membros gostam. Tipo, que gostam de, muitas joias. Gostam das armaduras. Gostam dos itens de diamante, de toca dos diamantes. Que lindo! Amei! Gostam dos itens de diamante, de toca. Gostam dos itens... que legal! Gostam dos itens dos acessórios de diamante. Gostam das tocas, principalmente de diamante, porque são muito boas. Gostam dos animais de diamante. No meu caso, para me completar os animais de diamante, só falta esses dois. Gosto dos mascotes. Os mascotes eu não tenho quase nenhum de diamante. Olha, eu tô no bronze raposo, mas eu já tenho. Eu queria estar olhando, porque eu posso fazer a minha pônei preferida do My Little Pony, que é a Pink Pie. Daí você vai assim, você coloca o olho, você coloca
Sim. Enfim, pronto. Eu queria ter a Ariana, ela comigo. Como tá, Ariana? Nossa, que chato. E também gastam diamante com essas coisas de toca. Legal. E os não membros podem gastar com isso. E pra eles é fácil, porque eles economizam muito, né? O diamante, porque eles não compram muita coisa de diamante, que a maioria é pros membros. Mas é muito bom essa roleta que está por vir. Muito bom. Vai chegar dia. Vai chegar dia 11 de janeiro. Espero que tenham curtido. Inscrevam-se e tchau, tchau.